Você já parou para ouvir o som dos pássaros hoje? O contato com a natureza não é só bonito, ele é essencial. Estar ao ar livre, sentir o vento, ouvir esses sons, tudo isso diminui o estresse e traz equilíbrio para o nosso corpo e mente. Na neuroarquitetura, a gente chama isso de biofilia, a nossa conexão inata com a natureza. Quando você se permite essa pausa, você se reconecta consigo mesmo. E você? Quando foi a última vez que simplesmente respirou fundo e ouviu a natureza ao seu redor?